Olá amigos, muito bom dia a todos, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao quilômetro 426 da Rota do Calcário. Você está no canal Ferrovia Minas Rio, seu canal de trem aqui no YouTube. Estamos aqui na reta da Granja aguardando a chegada dele, o trem. Que trem que vai ser? Vai ser o trem vazio e esperamos que ele esteja bem bonito, um trem bem elegante. E estamos aqui hoje na companhia dela, Dona Yasmin, dá uma olhada. Então estamos aguardando a chegada do trem aqui. Enquanto o trem não chega, você vai lá, prepara o cafezinho, prepara o pão de queijo, se acomoda e vem com a gente. Bora pro vídeo. Fala pessoal, estamos aqui na reta da Granja novamente. Tá vindo aí outro trem vazio. Vamos acompanhar a passagem dele, né? Esperamos que esteja bacana, igual aquele primeiro tava. É isso aí? Vem com a gente. Virou lá. Meu 8323. É isso aí pessoal, estamos aqui agora na PN do Padre Pedro, pé da ferradura aqui. Vou pegar esse trenzão acelerando no máximo aí, vem com a gente.